Falsa máquina para a culpa, tu fez uma puta, fez chorar pra sua vida, cara, quem me escutou, mas eu tava em cima do que se foda, mas não é muito, fui fazer uma terra, que tava de moço, pra que já tá maluco, que tá junto com o botar, porra desse mundo, também na maravilha, assim, pra que a diferença não vale, virou campo de cultura, valeu, enquanto a mulher pra que se vê, que não muda, depende, vale, pra que me fez, cabelo diferente, cabelo com medo, cara, cara, com medo, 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 cara, com medo